E aí, colocou teu drone para carregar e começou a fazer um barulho esquisito? Será que ele vai explodir ou não? É sinal de explosão? Tá fedidinho? Ou vamos ver? Vamos falar sobre isso agora. Gente, eu sou o Zé Mário, tô aqui em São Carlos e esse daqui ó, é o 4 minutos e 60 segundos. Informativo mais que diário sobre drones, aeromodelo, essas coisas que voam e tudo mais. Bom, uma preocupação constante aí é o seguinte, a turma fala que explode bateria tal, na hora de carregar, celular explode, drone, bateria de celular, bateria de drone e tal, qual que são os riscos tal. E então se você coloca a tua bateria para carregar e acontece isso, ó, escuta só. A bateria está carregando e olha o barulho que faz. Parece que tem um grilo lá dentro. Ó, outro vídeo ainda, ó. Vamos lá, ó. O que tá acontecendo aí? Que acho que é isso daí? Será que o negócio tá bom, não tá? Bom, o Garcia me mandou esse vídeo. Ele tem um Phantom 4 e falou, Zé Mário, eu boto para carregar. Eu pensava que era o drone, que era a bateria e tal. Fui isolar, fui escutar aqui, tal. É o carregador que tá fazendo esse barulho. Bom, no caso do Garcia, eu mandei esse vídeo lá pro Karel da Bond Drones. Se você não sabe quem é o Karel, dá uma olhada na descrição desse vídeo, que eu vou te mostrar. Tem a entrevista que eu fiz com ele, é um cara que conserta, entende pra caramba de drone. E o Karel já me falou, Zé Mário, a princípio tem problema aí, não era para acontecer assim. Mas teria que desmontar e ver o que está acontecendo. Falando então vamos puxar o assunto, fazer esse 460 para falar de problemas. Se você tem um carregador, alguma coisa que faz barulho, faz um vídeo que o Garcia fez, manda aqui, ou alguma dúvida, algum macete, alguma dica para a gente conversar. O controle do Maverick Z, por exemplo, o controle, ele está voando, no meio do voo ele começa a fazer barulho. Daí eu falei, barulho a gente pensa que o negócio vai explodir, né? Começa a sair fumaça, mas não. No caso do controle do Maverick Z, eu sei o que é. Ele tem uma ventoinha, que é um ventiladorzinho lá dentro, que está com algum probleminha de fazer, ele funciona tudo normal, só que ele faz barulho, tá? Quem tem computador, você sabe que computador é uma coisa que hoje em dia está ficando coisa de velho, né? O povo hoje em dia só está usando celular. Mas aquele computador, aquela CPU, notebook e tal, tem alguns, com o passar do tempo, a ventoinha vai juntando poeira e começa a fazer barulho. É a mesma coisa, tá? O princípio é o mesmo. No caso dos computadores, tal, do controle, a ventoinha lá você tem que ver se tem algum problema da ventoinha. No caso específico desse carregador do Garcia, tem que abrir para ver, não sei o que é, tá? Mas é sinal de explosão? Eu acho que não. Mas você tá com o negócio ligado na tomada. Lá dentro tem uma coisa eletrônica, lá, uma caixinha preta, uns componentes eletrônicos. O barulho pode ser uma ventoinha que tem alguma coisa lá para esfriar o circuito, que é para isso que serve esse ventiladorzinho, tá? Pode ser alguma com problema, ou pode ser algum fio que não está aguentando a força que está passando e ele começa a fazer barulho que está esquentando. Igualzinho ao teu chuveiro. Liga o teu chuveiro, por que ele faz barulho? Porque está passando uma alta corrente lá, o negócio esquenta e esquenta tanto que na hora que a água que passa lá fica quente. Então você tem que ver se não é um problema desse. Pode ter algum fiozinho lá que não está dando conta da corrente que está passando da eletricidade, está esquentando, esse calor, essa esquentação aí vira barulho, pode virar alguma coisa que está tremendo, pode ter 1 milhão de coisas que pode ser. Ou pode ser só um barulho que não tem nada a ver. Então tem que verificar. Quando você for carregar, seja aqui, seja lá o que for, evite pelo menos no começo fazer coisa no barulho. Tenta ficar no silêncio, tá? Para você prestar atenção se está fazendo barulho aqui, não está. Ou se você acostuma sempre a carregar com barulho e você nunca ouve. Resumindo, você tem um carro, anda só com o volume no último, o dia que quebra o som, você vai andar com o carro, você fala, meu, esse carro faz tanto barulho, eu nunca tinha ouvido. No drone é a mesma coisa. Aprenda a escutar os barulhos dele, fazer as coisas no silêncio de vez em quando, pelo menos, para você ver se está fazendo barulho, não está, se está tudo certo e tal. Barulho pode ser problema ou não, pode ser sinal de perigo ou não, que nem eu falei. Mas a princípio, que nem do chuveiro, se passar bastante corrente e começa a fazer aquele barulho igual de chuveiro, e lá não é para esquentar, ele vai esquentar, vai encostar alguma coisa que pode dar curto. O que é curto? O positivo com o negativo encosta, daí passa muita corrente e o negócio
Sprods, tá? E daí, mas na bateria aqui, sei lá, pode ter um monte de coisa. Então não custa nada dar uma verificada. E se você não entende disso, não vai abrir você mesmo ver, que não vai dar para ver nada. Manda para um técnico aí, esse tipo de coisa qualquer um vê. No caso do meu controle, que está fazendo barulho lá, se eu quiser fazer, que eu já vi no explodir, não vai, eu sei que é ventoinha pelo barulho. Mas eu posso mandar para alguém amanhã depois, pedir para o cara abrir, dar uma limpada, normalmente resolve. Mas manda um técnico fazer, tá? Olha só, consegui fazer um 460 em 460 aqui, quase 460, né? Mas gente, eu vou ficando por aqui. Lembrando que todo dia às 8h15 tem um vídeo novo para você, tá? E quando dá eu consigo fazer, ó, 460 quase bonitinho e tal. E se você quiser colaborar, ó, zemario.tv/doe. Entra nesse link aí, se quiser mandar dinheiro, se quiser mandar camisa, se quiser mandar alguma coisa, pode mandar aí que eu agradeço, tá bom? Eu vou ficando por aqui mais uma vez, deixando um abração pra você e até a próxima! Aí eu não tenho o que fazer. Se toda vez que você liga teu drone, tua sogra fica falando na orelha, não, daí não é problema de barulho do drone, daí é barulho da tua sogra, que qualquer coisa que você faz, ela fica falando na tua orelha. Daí não tem técnico no mundo que resolva. Tenta falar com o Carel da Bom de Drones, se ele aceita a tua sogra ou alguma coisa assim, pra ver os barulhos que faz. Se, o barulho do seu drone, o barulho meu é sogra, vê, não é, não é. A esposa também fica falando na orelha, tem que aprender, tem que dar um jeito, mas aí, no caso da esposa é mais fácil. Esposa, você leva ela no shopping, deixa ela gastar uns dinheirinhos, umas coisinhas, daí você negocia para voar de drone. Agora a sogra não tem jeito. A sogra você só resolve com uma coisa, reencarnação. Daí não tem jeito.